salve, galera! Beleza? Olha, tranquilidade com vocês? Maravilha aí, galera. Primeiramente aí pedir desculpa pra vocês aí do áudio, da câmera. Eu mexi aqui no microfone agora, vamos ver se tá melhor. Troquei o microfone de local. Olha, o Ultimax vai. A gente tá indo ali na festinha do JP. Tá se formando na faculdade hoje. A gente vai fazer um barulhozinho lá. Beleza? Já deixa aquele like monstrão aí pra nós. E é isso aí, vamos que não pode parar, galera. Aí é só ele vai pular na garupa, caralho. Já nem anda comigo. Hoje que a mulher tá no rolê. Aí eu vou fazer isso aí e ela vai pular. É, tá ventando. Acho que vai dar ruim esse áudio aí. Tá nóis. O barulho tá gostoso da Bandit, hein? O barulhinho tá como? Pesadinho. Só abastecer, não mete marcha, pai. Ah, o Henrique mandou a localização real pra ele. O Tico tá esperando a mulher ainda. Ah, chegou mais um aí, ó. Mais um atrasado. Os caras tá te zoando aí, mano. Os caras tá te zoando, falou que você veio de Santos. Não, pô, fui tomar banho, porque eu mandei mensagem pro ele. Puta que pariu. Falar que hora que ia ser e onde ser. Aí depois que eu vi a vez que ele montou. Bora! Eu fui pra cá tomar banho, fiz passei 10 minutos, pô. É isso aí, galera. Bora lá continuar o rolê. Só faltou o Tico aí agora. Fechar aqui a viseirinha aqui. Esse farolzinho aqui é meio complicado, galera. Isso é louco. Ainda bem que tá uma pá de moto. Certo era ter passado por trás lá do bombeiro pra não parar aqui. Tem logo um radar, não dá nem pra sair aqui nessa porra.
E aí, JP, estamos chegando, moleque doido! Os mancos, tá tudo chegando. Galera, também é a primeira vez que eu tô gravando aí com essa câmera à noite. Nem sei como é que vai estar aí a qualidade dela, hein? Como eu disse aí nos outros vídeos, a minha câmera GoPro quebrou, meu caminhão passou em cima, já era, não tem conserto. Aí pra não ficar sem gravar, o tio Max me deu essa câmera até eu comprar uma outra GoPro. E é isso aí, galera. H6 vacilão. Nossa, que bagunça, tio. Logo um buracão aqui, mano, ó. Tá, nós. O bandite do Rogério tá... Parece pipoco, velho. Parece quick shifter. Mano, olha esse trânsito, viado. Cê é louco, velho. Isso é porque já vai dar 9 horas já, mano. Não vira! Isso é porque é naked, hein? Mano, o bagulho tá dando umas explosão top, viado. Tá parecendo que tá com o kick shifter. Tá porra, mano, tá...
ali, desce aí.